Família, começando mais um vídeo aqui, deixa aquele likezão, se inscreva no canal, compartilha com o máximo de pessoas, chama aquele seu amiguinho pra ser inscrito. E sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. Hoje dia 9 aí, ó, mês 11. Infelizmente o DTN 337 soltou uma bomba aí pra todo mundo. E geral tem o risco de perder a conta de vocês, tá? E vai ser o meu caso, eu vou ser um deles que vou perder minha conta. Por causa desse seguinte motivo aqui, galera. Primeiro, deixa eu mostrar para vocês as edições dos caras, né, mano? Esse aqui é o novo site aqui, ó, como vocês podem ver. Vocês vão encontrar o site aqui no, na página principal aqui do DTN 337. E deixa eu mostrar para vocês a edição. Bom, a edição não é aquelas coisas, não. Eu juro para vocês que eu acho que ia ser melhor, né? E já se passaram 10 anos de DDTank, eu não sei que dia que foi, mas já passaram, dizendo eles aqui. Aí eu venho mostrar pra vocês aqui no Facebook a primeira etapa que eles soltaram aqui, ó. E como vocês podem ver, eu não consegui logar na minha conta Freezeira. É uma triste notícia que eu vou dizer pra vocês, tá, gente? Mas acho que vai ficar bem no finalzinho do vídeo, tá? Bom, aqui na primeira etapa, como vocês podem ver. Eu vou ler aqui pra vocês bem basicão, galera. Eu não vou criticar nada. Não vou xingar, não vou te criticar. Não, criticar eu vou criticar sim, mano, porque é crítica construtivas. Construtiva, né? Então só bora. Na primeira etapa. Primeira etapa, precisamos vincular a sua conta ao nosso novo site, que é esse site aqui, tá? Aí o primeiro passo, vocês vão clicar no site, que é o link. Eu já tô clicado aqui nele. E vocês vão clicar aqui, ó, nessa opção aqui, esquecer o senha. Que é essa aqui que eu vou mostrar para vocês, tá? Esqueceu senha. Essa daqui, tá, gente? Vocês vão apertar nele. E se você tiver uma sorte boa, galera, vocês vão conseguir recuperar sua conta só clicando nessa senha maravilhosa aí, tá? No esqueceu senha. Aí agora eu vou para essa segunda opção aqui, ó. Algumas informações serão solicitadas como o nome do seu usuário, tá? Então vocês. Você tá ligado aquele. Aquela senha e nome. A senha, né? Nome do usuário e senha. Então, vocês vão apertar aqui em esquecer o senha. E vocês vão colocar aqui o nome do seu usuário, tá? Que é aquele usuário lá que você sempre coloca usuário e senha para você entrar na sua conta. Aí, quando você colocou o seu usuário, você aperta em continuar. Aí vai ser direcionado para o seu e-mail, vai chegar um e-mail aí no seu, dependendo do e-mail que tiver cadastrado na sua conta. Aí vai chegar um e-mail e você vai ter a sorte de direcionar o seu e-mail da sua conta para o novo site, né? E vai ser a parte mais triste para mim e para todos vocês, que eu tenho certeza que vocês não lembram do seu e-mail. Que vocês comprou uma conta é que vocês compraram uma conta, né, sem o e-mail. E que eu já falei que vocês não lembram do e-mail, que é meu caso, né? Eu acho que só. Aí o meu caso é do que eu perdi o e-mail, galera. Infelizmente eu perdi o e-mail da minha conta Freezeira. E eu acho que eu acho não. Eu vou ter que fazer o ticket, que é essa parada aqui, ó. E vou ter que esperar mais não sei quantos tempo para eles responderem, né? Porque é sempre assim. Eles são muito mimados. Eles são muito mimados mesmo. Eles respondem hoje, responde amanhã mais um, responde quarta-feira mais um. E vai indo, até chegar ano que vem, né? Daqui a pouco chegar ano que vem e vocês não vão ter recuperado a conta de vocês, tá? Mas eu vou cair fundo aí, ó. E eu acho que os outros YouTubers também vão cair fundo, porque muita gente. Vai parar de jogar, vai parar de jogar DTank, tá? Por causa desse seguinte motivo. Geral não tem um e-mail. E eu acho que vocês estão dando risada, né? Mas não tem nada engraçado, tá, gente? O negócio é sério mesmo. Você ficar 2 anos para criar uma conta e jogar. E ficar 2 anos jogando uma conta para quando chegar nessa merda. Nessa merda aqui, ó. E você ter que colocar o seu e-mail. Porque eles não estão aceitando só login e senha. Isso que eu acho, isso que eu fico indignado, tá, gente? Aí, infelizmente, vocês vão ter que colocar o seu e-mail aqui nesse horroroso site para você depois passar seu login e senha, né? Aí, para quem não lembrar do e-mail,
vocês vão ter que ir nessa segunda opção aqui, ó, que é preencher um formulário, né, para eles. Aí eles vão pensar ainda se vão liberar para você a conta ou não. É uma moderação ridícula, mano, essa Duda tá em 337. E na moral, velho, deu até um desânimo hoje, né? E acho que muita gente aí vai estar tá com desânimo total. E eu não vou me contentar com isso aqui não, tá, gente? Eu vou ir atrás, vou querer a minha conta friseira. E todo mundo, galera, vão atrás aí. Então, minha indignação é essa, galera. Infelizmente, minha conta friseira não foi recuperada. E vou ver, né? Vou ver o que vai dar aí. Então vamos nessa, né? Infelizmente, se você for colocar o login e a senha, você não vai conseguir fazer o login direto. Você vai ter que procurar o seu e-mail para ver se chegou a mensagem. Se não chegou, você faz seu ticket aí. Então, achei ridículo essa parte aí da moderação. Eles deviam ter já ido no ponto certo, que só era as pessoas colocar o login e a senha. E você ia ter o acesso diretão no jogo, né? E o pior, galera, é que eles estão em fase de teste. Aqui, ó. Fase de teste. Os caras esperaram um mês, mano. Meu Deus do céu. Os caras esperaram um mês para dizer que tá em fase de teste, mano. Eu fico indignado com os caras, mano. Porque vai fazer 2 meses agora, dia 17. Que foi desde o dia que o Detang parou. Então é muita incompetência da moderação do Detang aqui, e vocês não servem para comandar esse jogo, tá? Infelizmente é isso, vocês não servem. Então vamos nessa, galera. Vamos esperar alguma resposta deles aí, porque aqui tá faltando muitas coisas ainda, tá? E infelizmente é isso. Então vai ser o vídeo por aqui, galera. Qualquer coisa aí pode deixar nos comentários se eu esqueci de falar alguma coisa, tá? E infelizmente eu perdi a minha conta friseira. É isso. A não ser que eu solicite o ticket. E└└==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